Batalha do sangue, o que vocês querem ver? Sangue! Batalha cultural, batalha... Vem! Roda cultural, batalha do tanque, o que vocês querem ver? Sangue! Essa é roda cultural, pô, é batalha do tanque, o que vocês querem ver? Sangue! Dá licença pra chegar, papo de sujeito homem, é com esse ou com esse microfone? Dessa forma eu desenrolo, vou quebrar as duas pernas, mas tu não tentar no solo! Olha só, eu não tô no solo. Você tá falando microfone, mas microfone é desde o colo. Você tá entendendo? Não tô com o tosse colo. Aqui eu te mato se fosse o presidente colo. Ah, o presidente colo? Ainda não. Aí, parceiro, esse moleque é vacilão. Eu te dou um papo reto, papo de visão. É filho do Bolsonaro com o Vitão. Filho do Bolsonaro com o Vitão. E seu filho é lá do Pelicão. Cê tá entendendo, mano? Toda perdidão. Vou fazer um verso aqui do perdão, tô emoção. Tu se confundiu, na moral, aí, meu cria. Eu não sou perdidão porque minha rima é sadinha. Assim eu vou sabia. Vagabundo, na moral, parceiro, eu sou melhor que Facebook. Sua rima é assadia. Eu faço a minha rima, mano, eu mostro aqui muita ousadia. Você tá entendendo, mano? Tem que MZ. Agora eu faço meu freestyle pra poder te debater. Chega perto, não, que eu já tô passando mal. Tá tendo pandemia, distanciamento social. Dá licença, amigo. É um cada canto, tu tá falando merda e MZ que tá rimando. Olha só, é distanciamento social. E de você eu tenho um distanciamento mental. Você tá entendendo, mano? O pensamento é cerebral. O papo é esse, sempre é intelectual. Primeiro round que terminou começa, segue Jack! Aí. Patrocínio da Daquiel com a Secretaria de Cultura e Kit Kat Sabedoria. Continuação, distanciamento mental. Como é que um cara tão burro e inteligente vai poder pensar igual? É assim que acontece. Sabe aqui no palco, mas meu trono aparece e o céu é muito fraco. Olha só, mano, eu faço rap e deixo visto. Nunca é igual, é só ponto relativístico. Você tá entendendo? Pego visto? Eu fiz aqui um freestyle, mano, aqui não é anticristo. É anticristo, não flui, na. Como você pode dizer da mecânica quântica ou será que a relatividade só mede os grandes astros que estão lá no céu a uma grande distância? A uma grande distância, quanto instância? E você aqui não passa de uma mera substância. Caralho, conversa boa pra educar as crianças. Esse não é o Black Ele, esse é o Black Lança. Tá ligado, meu parceiro é Black Lança. Aqui eu tenho Black, Black Lança, Black Lança. Só tá vendo com um freestyle lança. Vou fazendo um bagulho, chega aqui, você não manja. No Black Black, parceiro, você não ganha. MC pega o Nike, o Slim sempre apanha. Passa por vez, nós vem improvisado. De falo, mas você pega o chupado, tudo caiu aqui no chão arrombado. Liga, parceiro, que eu faço meu braço comando com você. Pode apanhar de novo. É assim que acontece, Slim. Já tá normal, mas não saber qual dos dois é que
vai ganhar aqui no verão. Olha só, vai chegar e vai falar perder de novo. Eu prefiro perder do que ficar um babá ovo. Você tá entendendo? O verso não é de repente? Faço minha rima chegando aqui tranquilamente. Deixa eu entender o que você falou de novo. Eu trampo, eu corro, tenho carreira, mulher, filhos, e eu sou babá ovo. Inacreditável. A responsabilidade antes de falar de mim, ela tenta fazer metade. Olha só, parceiro, eu faço verso, eu tô falando. Tenho carreira, não tenho mulher, mas tenho filho e não tô me achando. Faço meu rap, meu parceiro, chega aqui, verso metafórica. É, tá, tá, mas não tem lógica, então assuma, vai se achar foda porque assim tu não tem porra nenhuma. Família não é um filho, não é por sorte não, caralho, é o caminho que eu trilho. Olha só, o cara fala, não tenho porra nenhuma. Se você tem hoje dia, mano, aí, se acostuma. Pra você ver se amanhã você tem. Você tá entendendo? Não se acostuma que amanhã não tá além. Que isso, cara? Isso não é filosofia alguma. Todos vocês, o que você tem hoje, não se acostuma. Corre atrás, parceiro, um só. O papo amanhã vai ter que ser melhor. Aí, eu corro atrás, mas você não tá olhando. Eu corro atrás em cima, só eu tô vivenciando. Essa é a diferença, essa é a minha postura. Diferentemente, mano, de você, eu só é rua. É, é igualmente, com fato de diferença. Eu tenho mais fome, mais conteúdo, mais postura e mais presença. É dessa forma no freestyle, na moral, você fala merda, eu vou pelos detalhes. Você vai pelo destalhe, postura aqui na cena, eu faço minha rima, mostrando disciplina. Essa é a diferença que a gente bate em espanca. Hoje eu sou um street fight, te eletrocutrei em Goblanca. Barulho pro terceiro round! Barulho que no terceiro round preferiu aí meu freestyle da MC, MC! Terceiro round preferiu a rima do MC Slim? MC? Slim? MC pra próxima, tropa. Eu escutei por alto todo mundo falando.